cozinharam feijão no final do ano? Ou só leitoa? Só peru? Já viram cozinhar feijão numa panela de pressão? Sim ou não? Muito bem. Na panela de pressão, quando começa a ferver, não tem aquela válvula que fica acima ali da tampa? Que ela sobe um pouquinho e começa a tirar e... Sim ou não? Quando tiver fervendo o feijão ali, já pensou assim, colocar uma pedra em cima daquela válvula? O que que acontece? Explode. Você quer estar aí perto agora? Não. Aquela válvula, ela serve como um escape da pressão para quem está cozinha esse alimento, mas não explode e não causa prejuízos e danos às pessoas e também danos materiais. O ser humano também, muitas vezes, ele está como uma panela de pressão. É tantas coisas que ele vai absorvendo no seu dia a dia, coisas que não deram certo, sonhos não realizados, algumas brigas, enfim, algumas coisas que vai acontecer de uma maneira negativa, segundo ele. E essas coisas parece que vai o quê? Acumulando e vai começando a ferver. Nem dorme à noite, por exemplo. E vai esquentando, vai esquentando, vai esquentando. A panela de pressão tem uma vantagem. Esquentou determinada temperatura, ele... E o ser humano, de vez em quando, fica fechado. Aí sabe o que que acontece? Começa o quê? A explodir. A palavra depressão, se dividirmos ela em duas, já fala depressão. E as pessoas dão uma pressão danada na vida delas mesmas, se autopunindo demais, né? Pelas coisas não realizadas, por uma desarmonia com o cônjuge, por exemplo, com os pais, com os filhos. E essa depressão é que vai o quê? Aumentando, aumentando. Chega uma hora que pum! Explode, fala, meu Deus, o que está acontecendo? E aqui no livro Viver Junto com Deus, que é a autoria do professor Massahari Tanaguchi, é isso aqui, ó. Alguém sabe o que tem em casa? Que legal, tem quem tem para dentro, quem não tem. É a vida que ele fala umas coisas que é super legal. Então, você conhece alguém, tem um amigo que está passando por essas coisas assim, ó. É um ótimo presente. E aqui na página 7, aqui está livro, ele diz assim, o Dr. Lancey, professor da Universidade de Montreal, Canadá, autoridade mundial em medicina psicossomática, afirma que todas as doenças se originam do estresse mental. Estresse significa depressão, tensão ou agitação anormal da mente. A palavra estresse, no começo, era um termo específico da engenharia, referente ao estudo sobre resistência de materiais, mas posteriormente passou a ser usada para designar tensão mental. Então, como o professor Taniguchi, Massahari Taniguchi, que fala, né? Que antigamente o material está no fim da vida, por exemplo, né? Está estressado já, é melhor trocar. Troca a correia dentada que já está no fim da vida. E hoje em dia é moda usar também para o ser humano. Estamos estressados também. Mas não, não é que nós estamos estressados. O que está acontecendo é que está faltando a alegria na nossa vida. E quantas pessoas hoje nem sabem, nem imaginam que apenas 5 minutinhos de boas gargalhadas por dia resolveria todos os seus problemas. Só que em vez de dar gargalhadas, levanta com cara emburrada, vai trabalhar com cara emburrada, né? Almoça com cara emburrada, volta para casa com cara emburrada, janta com cara emburrada, assiste televisão com cara emburrada, deita com cara emburrada, faz aquilo com cara emburrada. Não sei o que vocês pensaram, eu falei roncando, entendeu? Aí fala, pô, minha vida não vai para frente, mas com essa cara não vai mesmo, né? E aí ele fala assim, mas será que tem alguma coisa a ver? Aqui mesmo na Sede Central, alguns anos atrás, estava aqui o professor Hatiro Shimomoto, ele é preletor da Seiji Onoye também, e veio um senhor aqui pedir uma orientação pessoal para ele. E aí, esse senhor veio alegando que não conhecia ainda a Seiji Onoye, mas que ele foi acometido de um problema no coração, foi ao médico várias vezes, e aí a coisa foi piorando, foi piorando, foi piorando, até que chegou uma hora que o médico falou que não tinha mais cura, que ele tinha aproximadamente mais 6 meses de vida só, né?
E aí então ele, desesperado, que não queria morrer, ninguém quer morrer, pelo menos a grande maioria não quer morrer, né? Ele falou, meu Deus do céu. E aí então recomendaram a ele que viesse aqui na sede central da CEIT no Brasil pedir uma orientação pessoal. Então, orientação pessoal para você que está em casa também assistindo o programa da CEIT, né? É uma das atividades que a CEIT tem ajudado muitas pessoas. Aqui na sede central, em todos os núcleos da CEIT, onde se realiza o domingo da CEIT, sempre tem uma pessoa te esperando para você conversar com ela. Então, essa pessoa veio aqui, o professor Hatsiro Shimamoto, ficou ali à disposição para ouvir, então, o que que o senhor tinha a dizer. E depois chegou ele dizendo, né? Olha, eu não conheço a CEIT, mas eu vim aqui porque falaram que a CEIT cura pessoas. Aí o preletor da CEIT falou: o senhor está mal informado. A CEIT não cura a pessoa. Mas enfim, qual é o seu problema? O meu problema é no coração e o médico me disse que eu vou morrer ou no máximo daqui a 6 meses. Aí o preletor, muito generoso, falou: de fato, o médico foi generoso com o senhor também, porque pela cara o senhor não dura nem 6 meses, não. Mas, meu senhor, eu estou aqui, eu não quero morrer. Certeza que você não quer morrer? Certeza! Eu sou jovem ainda, eu tenho muita coisa para fazer. Mas, meu senhor, não tem jeito. Mas como não tem jeito? Para Deus tudo dá um jeito. Para Deus tudo. Mas para o senhor também tá meio complicado. Olha que situação. Por que está complicado? É que eu estou olhando para o senhor já está meio morto. Mas como assim? Onde está o seu problema? Está aqui no coração. Eu acho que não está, não. Tá, o médico falou. Mas se o problema está no coração, por que que essa cara feia? É, mas é que eu vou morrer. Mas olha só a orientação que o preletor Hatsiro Shimamoto deu então para esse senhor. Você quer viver bastante? Quero. Certeza? Certeza. Se eu lhe der uma receita, você cumpre? Cumpro. Certeza? Certeza. Bom, eu vou lhe dar a receita. Se você não cumprir, eu vou rezar para você morrer antes, hein? Então, faça o favor. Aí, então, esse senhor falou, né? Perguntou, qual é a receita, preletor? Simples. 10 minutos por dia, a partir de hoje, você vai começar a rir. 10 minutos. Em qualquer lugar, qualquer hora, onde você quiser. Pode ser no ônibus, pode ser no banheiro, pode ser no quarto, pode ser onde você quiser. Mas a sua doença, na verdade, é falta de alegria. O coração está explodindo porque ele não aguenta mais ficar ali, ó, preso, com tensão. Ele quer o quê? Se soltar, ser livre. E você não está permitindo que ele seja assim. Então, se liberte mais. Então, 10 minutos por dia de riso só. Aí, para quem não conhece, eu nem fica nesse meio duvidoso, né? Mas será? Eu tô morrendo? Os caras vêm mandar eu rir? Não é possível. Alguma coisa deve estar errada esse povo aí, né? O que que está acontecendo? Mas aí, então, ele, como não tinha muitas opções, né? Ele queria viver, foi para casa. Obviamente ele perguntou como que devia fazer o treino do riso. O Carlos Alberto, dentro da CEIT, sempre os preletores fazem, né? Então aprendeu a fazer o treino do riso, foi para casa todo dia. Sou alegre, sou feliz, sou saudável, sou filho de Deus. Uá, ha, ha, ha. Sou alegre, sou feliz, sou filho de Deus. Uá, ha, ha. Cada dia as coisas cada vez mais melhoram para mim. Todos os dias coisas boas acontecem. Todos os dias coisas boas acontecem. Uá, ha, ha, ha. E começou a fazer. No começo não sai muito bem, né? Primeira vez que deu, acredito eu, né? Porque ele olhou para o espelho, espelho meu, deve ter trincado o espelho, né? Mas aí começou a fazer, disse que começou lá a 1 por hora. Foi. Daí 4 meses estava aqui de novo. Projetor, lembra de mim? Não, quem é o senhor? Eu sou aquele um que estava morrendo. Ah! Falta 2 meses ainda, né? Não! O médico falou que eu não tenho mais nada. O quê?
Mas o senhor não vai morrer? Não! Tá bom. O que, que o senhor fez? Ri! Que mais? Ri! Não precisou fazer cirurgia, mais nada? Não! Depois daquilo, a única coisa que eu fiz, fazer com que a minha família não me visse mais com cara de doente. Que a minha família me visse agora com cara de pessoa saudável e feliz. As pessoas que me encontravam na rua perguntavam, o que está acontecendo? Nada, sou filho de Deus, sou saudável, não tenho mais doença. E treino do riso, aí, graças a Deus, sem problema mais. Então, qualquer problema que você tenha, problema de depressão, estresse, na verdade, é só alegria. Guia para uma vida feliz, autor, professor Masaharu Taniguchi, diz assim, a alegria lubrifica a mente, assim como o óleo lubrifica a máquina. Já pensou para quem tem um carro, vocês, acho que a maioria tem carro aqui, para você que está em casa também tem um carro, antes de sair para viajar ou ir trabalhar amanhã, por exemplo, tire todo o óleo que lubrifica o motor, por exemplo, e vai trabalhar. O que acontece? Fundiu? Esse fundiu o motor quer dizer, para, né? Trava tudo. Tira a alegria da sua vida para ver o que acontece também. Sabe o que acontece? Trava. E será que não tem alguém meio travadão aqui, não? Tá cheio? Então, chegando em casa hoje, é só chegar o quê? Feliz. Quando forem almoçar, quando forem jantar, tomar café, dormir, namorar, trabalhar, ir fazer compra, vá contente. Mesmo que tenha algum probleminha na vida, assim, fica com cara feia. Fica lá se resmungando, meu Deus do céu, ô vida, ô azar, não vai dar certo. Isso não resolve. Porque se for só reclamar, resolver, você não tem nenhum pobre no mundo, fala a verdade. Tudo rico. O pessoal reclama. Mas mal sabem essas pessoas, muitas vezes, que quanto mais ele reclama, mais ele comenta de que a situação dele não anda boa, mais essa força da palavra, essa força do pensamento de que a vida não anda boa, mais a vida dele vai para o buraco. Então, mesmo, assim, Tio Lê nos ensina, mesmo que a situação não ande boa, quem comanda o nosso destino é o nosso pensamento e não o fator propriamente dito já manifestado. Mas é o nosso pensamento. Sendo assim, então, se eu estou doente, daqui, doravante é firme. Sou filho de Deus, eu sou sal. Se fomos criados à imagem e semelhança do Pai, logo, não tem doença. Deus é doente. Se ele não é doente, nós somos criados à imagem e semelhança dele, somos doentes. Não somos doentes. O que é doença, o quê? É algo chamado o quê? Pensar. Então, é um pensamento que acredita que nós estamos doentes, em função disso, também ficamos doentes. Então, se o carro precisa de óleo para que ele possa andar, então, o motor, né? Nós também precisamos de alegria para que nós possamos o quê? Vivermos bem e continuarmos andando. Um carro sem óleo anda quantos quilômetros? No motor? Um quilômetro, vamos imaginar, vai um quilômetro. E o ser humano sem alegria vive quantos anos? Quantas pessoas, entre aspas, não morreram antes, não pacotaram antes? Porque não tinha óleo lá dentro. Alegria. Então, mesmo que não ande muito bem as coisas, sorria. Mesmo que agora, depois das festas de final do ano, fez um monte de compra, chega um monte de carnezinho para pagar, sorria. Que bom, comprei bastante coisa, olha que legal. Não adianta agora arrepender, poxa, por que eu comprei? Não, meu Deus, eu falei para não comprar. Mas não adianta mais, agora agradece. Obrigado. Né? Uma máquina bem lubrificada não se desgasta facilmente, mesmo funcionando intensamente. Da mesma forma, a mente lubrificada com óleo ou alegria não se desgasta por mais que trabalhe. Consta que, ultimamente, a incidência de câncer tem aumentado muito. A origem dessa doença está... Parabéns, hein? Puxa vida, hein? A origem dessa doença está na mente congestionada pelos sentimentos de ira, ódio e rancor. Então,
Para você que está aqui, que conhece alguém, para você que está em casa, que conhece alguém que tem câncer. Então, só ficar pensando, puxa, será que ela vai morrer? Né? Coitada, tão nova. Você quer pagar antes de morrer a minha dívida? Não. Está com esse problema, minha amiga? É só o quê? Fazer treino do riso. É só alegria. Então, a partir de agora, qualquer problema que tiver, o problema não tem uma existência verdadeira, assim ensina Seijo Noé, que o homem é filho de Deus, é perfeito, é indestrutível, é imortal, e que a nossa vida, o nosso destino aqui, todos os nossos atos, são comandados pelos nossos pensamentos. Então, o nosso corpo, ele é um produto do nosso pensamento também. Se eu falar para ele, vai para cá, ele vai para cá, eu vou para lá, ele vai para lá, vira para cá, ele vira para cá. Quem que vira para cá? Quem que vai ir para lá? É o nosso pensamento. Então, se o nosso pensamento se direcionar para a felicidade, ele vai para a felicidade. Se direcionar para o inferno, encontra o diabo. Fala, oh, por que que encontrei? Porque os pensamentos estão direcionados para lá. E quantas pessoas buscam a felicidade indo para cá e sendo que ela está para lá? Aí eu falo, poxa vida, faz tanto tempo que eu não busco, a felicidade não encontra. Meu amigo, ela está para lá. Cabeçudo. Que diria o meu amigo, cabeça de barco. Mas o que acontece então? Não sabe que para encontrar a felicidade, não adianta procurar, porque ela está dentro de mim. Aquele, todos nós já não ouvimos essa frase, o reino de Deus está dentro. Então, se o reino de Deus está dentro de nós, tudo ali já. Só que a gente busca as coisas lá fora. Então, como na família, se não é espaço mal, se não encontra lugar nenhum para comprar doenças, injeções, supermercados, que tanta e nem fim de feira, só existe uma maneira de a gente ver essas coisas e a gente fica brincando. Já pensou? Então, se alguém está com câncer, agora tem que ser bom em casa. Conseguiu fabricar isso? Não é fácil. Só falar isso, porque senão agora vai quebrar com a gente. Mas então, agora tu tem enxaqueca. Parabéns, você fabricou enxaqueca. Parabéns. Fabricou também. Né? Mas como que fabricou? Através do que? Pensamentos. E assim como a depressão, estresse, dor de barriga, relacionamento em casa, enfim, tudo se modifica quando nós modificamos a nossa postura mental. E a nossa postura mental, querendo ou não, ela se reflete. Ok? Já compraram pasta de dentes no supermercado, por exemplo? Sim ou não? Quando normalmente as embalagens de pasta de dentes não são visíveis, né? Transparentes. Quando você compra, você lava e fura, espreme para ver se tem pasta de dentes lá dentro ou não? Compra, paga e leva para casa, não é assim? Mas por que você sabe que tem pasta de dentes lá dentro? Pela embalagem ou pelo rótulo. Então, pelo rótulo, você sabe o que tem lá dentro, não é assim? E por esse rótulo aqui, ó, você sabe o que tem aqui dentro. Sendo assim, então, se o rótulo aqui for bom, coisas boas tem aqui dentro. Se o rótulo estiver meio estragado, aqui dentro está podre já. Então, a partir de hoje, só alegria e felicidade, beijo no coração, muito obrigado.